Vai ter fogos mesmo aqui, é? Olha, só tem aí a música sua cara de Anitta. Ei, tá. Ai, não vai revelar, ué.
crazy things we love to do, just me and you. Can't help but smile and laugh a bit, 'cause I know you're my perfect fit, even though we're pretty opposite.